pessoal, estou aqui mais uma vez, aqui no Rio Piancó com o Rio Piranhas, o Rio do São João, município de Pombal aqui, ó. Hoje é a 26/7/2026. Estou aqui com meu cameraman. Filma aqui, meu cameraman. Vou dar um mergulho. Dá um mergulho aqui, para você tomar o mergulho. Filma aí, viu? Chama. Aí, meu galera, venha conhecer aqui o Rio do São João. Quem não conhece, deixa aí nos comentários aí. E segue o perfil. Curte, comente, compartilhe. E segue o perfil, galera. Chama.